Quadrilha lá do Zumbi, desculpa. E com vocês, tô chegando. Da quadrilha Juninho Ardente, vai venir. Boa noite, senhores jurados, senhoras juradas. Boa noite, Nicola João, público presente. A Juninho Ardente está aí! Era uma vez, em um jardim encantado, vive uma fada que adora tornar as noites mágicas com sua dança, levando felicidade e encanto a quem lhe assiste. Para tornar esse momento ainda mais mágico, essa fada escolheu tornar este lugar especial para celebrar a beleza das flores. Esperamos que aproveitem o espetáculo Encanto das Flores, pois assim como as fadas, as flores simbolizam a beleza, a perfeição, o amor e a alegria. As flores são também um símbolo feminino, ligado ao elemento água, ao planeta Terra, à Lua e, consequentemente, à criação, à fertilidade e ao nascimento. E é com muito prazer que eu apresento a vocês a princesa mais ardente desse São João, Andressa Sanches!
É isso aí.